Vila Sushi. Toda quarta é promoção pra gente, venha conferir. Quatro amigas consumindo quatro rodízios, ganha um espumante, é imperdível. Vila Sushi, na quarta das mulheres, vem aproveitar. Vila Sushi é o lugar. Na quarta das mulheres, vem se divertir com suas amigas no Vila Sushi. Conte logo pras amigas a novidade agora. Diga que no Vila Sushi a quarta é nossa. Quarta das mulheres no Vila Sushi. Quatro amigas consumindo quatro rodízios ganham um espumante. Toda quarta, rodízio por apenas R$ 74,90. Acesse vilasushi.com.br.